Aí galerinha, eu peguei esse carro aqui, daí começou a fazer umas... Eu não mexi na suspensão dele, eu comprei ele no cliente, não lembro se vocês viram os outros vídeos. Daí eu tava mexendo, eu desmontei tudo pra ver aqui, e tava fazendo barulho na caixa de direção. Daí eu fui ver agora aqui, ó, nunca o cara me amarra aqui, ó, uma abraçadeira. Uma abraçadeira bem no bracinho da direção, no caixa de direção aqui, ó. Daí na hora que eu distorci o volante, a braçadeira, esse negócio andava pra cá, ó, e ficava assim, imagina só. Mas vai aonde? Tem que trocar esse coxinho também, tá fudido.